da hora. Léo, tá direitinho? Aumenta aí o som, DJ. É, canguru. Tá direitinho? Direitinho, fogueira, hein? Fala aí, tiazinha. Tá direitinho, canguru? Tá direitinho? E a fogueira? Ô, deixa um freestyle, deixa um... Puxa um... sensualize. Pam, pam. A fogueira. Oi, tiazinha, tô engraçadinho. Sou eu, Leo, tô engraçadinho. Tá engraçadinho, lá tem. Sou eu, Leo, tô engraçadinho. E aí, Leo? Tá com fome? Mesmo, tiazinha. Tá com fome, tu? Ah, né? Mano. Porra, canguru, deixou o bagulho cair aqui. Cadê tua mala? Sou eu, Julito. Você foi sequestrado, vai ser o nosso piloto. É vídeo. Ó a fogueira, moleque. Tá milhão, hein, mano. São João. São João. Acende a fogueira. Olha a cobra. Caralho, mãozinha. O maluco tá tirando mexerica, não sei da onde, mano. Na copa. Caralho. Aí, filho. Foi filmado isso, Feroz. Se lascou, mano. Porra, é. Porra de bagulho japonês. Trabalho isso aqui já 1 ano e meio ainda. Tu vem folheto japonês, malandro. 3 horas da manhã, mano. Botar fogo no bagulho japonês, mano. É, japonês é na cadeia, mano. Japonês foca eliminado hoje da Copa, mano. É, tá. Tô engraçadinho. Olha, canguru. Olha aqui pra câmera. Beleza? Ó, efeito especial. Ih, mano, a fogueira tá se desmanchando já. Vou jogar mais madeira, sem maldade, mano. Olha, o bagulho tá quente ali. Deixa assim. Olha. Como que é a música do pato? É a música do pato. Ah, tu gosta de mexerica? Gosta de mexerica?